Atenção, este vídeo tem spoilers. Já faz décadas que a cidade de São Paulo é o pano de fundo para várias histórias que contamos no nosso cinema. Seja para mostrar o lado fascinante da capital paulista ou para evidenciar o seu lado mais problemático. E, de certa forma, todas essas obras seguem o legado de um dos melhores filmes brasileiros já feitos. Um clássico que explorou de forma brilhante o impacto que uma cidade como São Paulo pode ter nos indivíduos que moram nela. Eu tô falando de São Paulo, Sociedade Anônima, de 1965, e dirigido por Luiz Sérgio Person. Aqui o diretor usa a linguagem cinematográfica de forma muito inventiva para a época. E o resultado é não só um drama poderoso, mas também um retrato de como uma cidade grande pode destruir o espírito de seus habitantes. Em São Paulo, Sociedade Anônima, somos apresentados a Carlos, um jovem que tenta viver de forma solta. Ele se envolve com diferentes mulheres, viaja pra lá e pra cá, tenta ganhar a vida trabalhando na indústria automobilística que cresce cada vez mais em São Paulo. E desde o começo, o filme usa a linguagem cinematográfica de forma surpreendente para criar encanto pela trajetória do Carlos. É um experimentalismo que traduz a intensidade com a qual o protagonista vive. Por exemplo, já nos primeiros minutos, depois que o Carlos abandona a esposa, Luciana, a gente vê os dois terem um diálogo impossível, com ela lá em cima no apartamento e ele lá embaixo na rua. Não vai embora, Carlos. Não vai. Seria somente prolongar, Luciana. Não. E a partir de então, a gente vê como o Carlos se transforma num narrador moderno, falando com a gente de fora da tela ou até mesmo quebrando a quarta parede de vez em quando. E quando ele quer impressionar, ele traz falas poéticas, que parecem ter saído de um poema modernista. E para sua morte, não pôde encontrar nem o pretexto de uma guerra. Mas talvez o maior trunfo do filme nesse começo seja a edição. Porque não demora pra gente perceber que o filme é contado de forma não linear. Ou seja, a gente começa vendo ele abandonando a esposa Luciana pra depois voltar no tempo e ver um caso que ele teve com outra mulher anos antes, pra em seguida ver ele encontrando o corpo morto de outra namorada, e aí corta pra como eles se relacionaram nos anos anteriores. E no meio disso tem também a parte em que ele conhece a futura esposa, a Luciana. O filme usa a montagem pra passear pela vida de Carlos com despretensão e energia, como quem quer traduzir o entusiasmo e as mil possibilidades que se estendem à frente de quem é jovem. Claro, às vezes a falta de linearidade pode causar um instante de confusão na mente dos espectadores. Mas cada cena é tão envolvente, cada gesto é tão impactante, que a gente logo é absorvido pelos segmentos da vida do Carlos. E assim, a montagem cria um senso de movimento constante. Esse não é um daqueles dramas devagares. Não, tudo aqui se move com velocidade, indo e voltando no tempo e no espaço, e impedindo que a gente fique entediado. E o Person usa a trajetória do Carlos para fazer também um retrato da São Paulo dos anos 60. Em especial com muito foco no crescimento da indústria automobilística que se expandiu com força naquela década. É essa indústria que emprega o Carlos e faz ele subir pouco a pouco na carreira. Carlos então serve de símbolo para a nova classe média que foi surgindo em São Paulo com a crescente industrialização daquela era. A nova classe média que trabalhava, fazia cursos de inglês, viajava para casas de férias no campo. Mas a ideia não é só trazer um senso de encanto, porque o Person também mostra o lado mais problemático dessas realidades. Especialmente para denunciar como patrões industrialistas podem ser desonestos ou até mesmo corruptos. O melhor exemplo disso no filme é o Arturo, o chefe do Carlos que sempre enrola para pagar as dívidas que ele tem com o amigo. Sem contar que ele parece subornar fiscais do Ministério do Trabalho para se safar de multas pela exploração que a empresa dele faz dos empregados não formalizados. O retrato que o Person faz de São Paulo, então, é esse que representa a capital como um lugar de oportunidades novas para alguns cidadãos, mas que também esconde muitas práticas perigosas no coração desse crescimento industrial. E por favor, hein, diga ao seu gerente para não esconder mais ninguém na privada. É feio. E o melhor é que o Person sempre amarra a cidade aos personagens. Ele não enxerga as pessoas e a capital como entidades separadas, mas sim como duas partes de uma coisa só. E a gente vê isso no jeito que o Person filma os protagonistas pela cidade. Câmera na mão para caminhar pelas ruas com os personagens. Planos longos que valorizam o passeio urbano como algo quase meditativo.
enquadramentos que ressaltam a pequenez das pessoas em relação ao ambiente em volta. São escolhas que valorizam as imagens da cidade tanto quanto valorizam os protagonistas. Mas não ache que isso é só para causar encanto por São Paulo, porque o Person também encontra maneiras de indicar pouco a pouco como, na verdade, a capital consegue oprimir os personagens. Já na cena de abertura, por exemplo, a gente vê o casal brigando ao mesmo tempo em que a gente vê no vidro o reflexo da cidade. Como se São Paulo fosse uma força enorme que paira sobre os protagonistas sem eles perceberem, causando a discórdia entre eles. E depois, prédios são filmados com esse ângulo baixo para trazer a sensação de que somos insignificantes frente a esses monumentos de concreto. Já em outras cenas, o Person cria planos belíssimos em que os personagens viram silhuetas com São Paulo ao fundo. Mas é uma beleza quase trágica, porque parece que as pessoas estão se apagando, desaparecendo nas enormes sombras projetadas pela cidade. E quanto mais o filme avança, mais a gente vê como São Paulo consome o Carlos pouco a pouco. Porque depois de passar tanto tempo enrolando diferentes mulheres e indo pra lá e pra cá, o Carlos decide sossegar e se casar com a Luciana. E assim ele cria uma família, constrói um lar, cresce na empresa. E por mais que num primeiro momento o Carlos pareça contente com essa nova vida, depois a gente vê ele murchando aos poucos. O emprego não o satisfaz. Os amigos passam a ser vistos com inveja. Nem mesmo a possibilidade de ter um caso fora do casamento parece empolgar esse homem que uma vez foi tão mulherengo. Nada mais afeta o Carlos. Por quê? Porque ele vai percebendo que essa não era a vida que ele realmente queria. Ele adotou o roteiro pré-programado da classe média de cidade grande. Casar, ter filhos, ser um bom funcionário, crescer na empresa. O Carlos não faz essas coisas por paixão, mas sim porque o mundo convenceu ele de que esse era o único caminho. E assim, a vida do Carlos entra no automático, tal qual um processo industrializado. Telefona o Arturo e diz que hoje eu não vou trabalhar. Vai! E o melhor é que o filme traduz essa automatização da vida na sua própria estética. Porque se você reparar, a partir do momento em que o Carlos se casa com a Luciana, o filme vai eliminando pouco a pouco o seu lado mais experimental. E aí chega um ponto em que a gente não tem mais quebra de quarta parede, nem narração do Carlos, nem cortes muito ágeis. E mais chamativo ainda é o fato de que o filme vira linear. Se antes o Person levava a gente pra frente e pra trás no tempo, agora a gente vê tudo se desenrolar com uma temporalidade normal. Um dia após o outro. Uma peça que precisa ser encaixada depois da outra. Reparou como isso é genial? Para traduzir a automatização da vida do Carlos, o Person vai deixando o experimentalismo de lado para que a narrativa fique cada vez mais convencional. Daria até para dizer que o longa entra no modo automático, assim como aconteceu com a vida do Carlos. A exceção de Arturo, que é o mal necessário, evito sistematicamente as más companhias. E assim o Person pinta São Paulo como uma cidade tão gigante e opressora que ela pode acabar quebrando o espírito de quem vive lá. Sob essa perspectiva, o título do filme passa a fazer ainda mais sentido. Sim, por um lado, chamar São Paulo de Sociedade Anônima é fazer referência ao industrialismo que tomou conta da cidade. Mas o Sociedade Anônima do título também passa a ideia de uma cidade composta por pessoas que perderam suas identidades. Afinal, o que é o anonimato senão a ocultação da identidade? E quando isso acontece, o que resta fazer? No caso do Carlos, ele decide se rebelar. Quando ele sente que não dá mais conta de seguir com essa vida, ele abandona a esposa e o filho e foge pela estrada para, quem sabe, recomeçar com uma vida nova. Mas não vai demorar muito para que ele desista no meio do caminho, dê meia volta e retorne para São Paulo. Assim, o recado fica evidente. São Paulo é como os cigarros que o caminhoneiro oferece para o Carlos no final. A cidade é um vício que faz mal e mata o Carlos por dentro. Mas mesmo assim, ele não consegue largar a capital. E aí nos resta imaginar o que vai ser do protagonista a partir de agora. Será que ele vai tentar voltar para a família e entrar de novo na vida automática? Ou será que ele vai procurar algo diferente na mesma cidade, correndo o risco de cair nas mesmas armadilhas de antes? A gente termina sem uma resposta definitiva. Mas, de um jeito ou de outro, o final sempre vai parecer uma derrota amarga do personagem principal.
por isso tudo que São Paulo, Sociedade Anônima, é uma grande obra do nosso cinema. Ela faz um retrato da capital paulista em um momento crucial da sua história e demonstra como São Paulo pode afetar profundamente as pessoas que ali vivem. E ao criar a figura do Carlos, o Persson nos faz embarcar num drama muito envolvente, sempre encenando a história com uma destreza enorme no uso da linguagem cinematográfica. Sim, de lá pra cá, muitos outros filmes incríveis também foram rodados em São Paulo. Mas talvez São Paulo, Sociedade Anônima, ainda seja a melhor obra da nossa filmografia sobre essa cidade que até hoje nos causa tanto fascínio e assombro na mesma medida. Mil vezes recomeçar. Recomeçar de novo. Recomeçar sempre. Recomeçar. Galera, muito obrigado por terem conferido o episódio de hoje. E se quiserem ajudar a gente a manter o Entre Planos no ar, vocês têm algumas opções. A primeira delas é o botão de Valeu Demais, que tá aqui embaixo. Ele é tipo uma gorjeta. Você escolhe um valor e deixa um comentário que fica destacado com uma cor diferente. Mas se quiser ajudar com um valor mensal, aí você pode entrar na nossa campanha do Apoia-se. Até porque eu produzo conteúdos exclusivos para quem apoia a gente. Tem recomendação de filmes, tem grupo fechado, tem lives exclusivas e tem também o nosso Cine Clube Entre Planos para a gente debater um filme por mês via videoconferência. Os detalhes da nossa campanha estão no link aqui embaixo na descrição do vídeo. E se quiserem me ver falando ainda mais sobre cinema na internet, vocês podem me acompanhar nas redes sociais usando os nomes que estão aparecendo aqui embaixo de mim. Mais uma vez, muito obrigado pela audiência, um abraço e até a próxima sessão.